Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Sivaldo Martins. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês uma ótima dica do sistema Windows 10. A dica é referente a drives. Sabemos que no sistema do Windows tem vários drives. Drives de câmera, que nessa que eu estou gravando, drive do teclado, drive de áudio, drives do microfone. Para a gente estar evitando esses erros, vou mostrar para vocês como vocês vão fazer para estar evitando esse tipo de erro, que é muito comum. Então vamos para a tela do meu computador, que lá eu vou mostrar para vocês como vocês vão fazer para você atualizando todos os drives do sistema Windows que vocês utilizam. Para identificar quais drives precisa ser atualizado no seu Windows 10, vamos acessar o gerenciador de dispositivo. Para a gente estar acessando aí o gerenciador de dispositivo é muito simples. Tem duas maneiras da gente estar acessando aí o gerenciador de dispositivo. A primeira, vocês podem estar vindo aqui ó, na barra de pesquisa e digitar por gerenciador. Já aparece aqui o nosso gerenciador de dispositivo. Apareceu, vocês vão vir aqui e clicar com o botão direito do mouse. Vai abrir a tela do gerenciador de dispositivo. A segunda maneira é muito simples. É mais simples ainda do que vocês precisarem digitar na barra de pesquisa. É só vocês virem aqui ó, no símbolo do Windows, botão direito do mouse. E aqui ele já vai aparecer aqui. Ó. Vocês vão clicar sobre ele. Vamos aguardar ele abrir o gerenciador. Aqui está nosso gerenciador. Então todos os nossos dispositivos que temos instalados aqui na máquina, ele aparece aqui. Ó. E aqui dentro dos dispositivos estão todos os drives. Vocês vão escolher o dispositivo para você estar atualizando o drive. Eu vou clicar aqui no dispositivo da minha câmera. Vou clicar nessa setinha para estar expandindo o dispositivo. Já apareceu aqui a minha câmera, aqui está ela. Vou clicar com o botão direito do mouse. Vai abrir aqui a propriedades do dispositivo. Vocês vão clicar aqui em propriedades. E aqui em propriedades vocês vão vir aqui ó, em drive. Aqui vocês vão ter aqui detalhes do drive que vocês estão utilizando. E para a gente estar atualizando, vocês podem vir aqui ó, atualizar drive. Atualizar o drive desse dispositivo. Vamos clicar aqui em atualizar. Vai aparecer essa janela, como desejo pesquisar o drive. Vocês vão pôr para pesquisar aqui, ó. Drive automaticamente. Clica sobre essa opção. Assim que vocês buscarem o drive, ele já te dá esse comunicado. Melhores drives para os seus dispositivos já estão instalados. Então, caso de vocês esteja desinstalado, assim que vocês colocarem para instalar o drive, vai aparecer essa mensagem para vocês também. Outra maneira de vocês também estarem atualizando o drive de vocês é vocês também virem no drive. Clica aqui na setinha, vocês podem estar vendo aqui ó, no drive de áudio, abriu e vocês vão clicar aqui ó, no botão direito do mouse e vai vir aqui atualizar drive. Clica sobre essa opção, vai abrir a mesma janela que abrimos anterior. Vocês vão vir aqui e colocar para precisar, vai aparecer a mesma mensagem. Os melhores drives para os seus dispositivos já estão instalados. É muito simples para vocês estarem atualizando o drive aí na máquina, caso o drive de vocês não esteja funcionando. Eu sou o Sivaldo Martins, só peço que vocês deixem aquele like maroto. Também clique aí no sininho das notificações para vocês estarem recebendo conteúdo como esse do canal na plataforma. Agradeço a todos vocês. Fico a todos vocês com Deus. Fui.